engraçado essa também, se for essa tão boa. Eu vou te contar essa. Checa só. Vai. Ler uma mão na eu sou um jeito no meu prazer, tem que pá. Nada, abusar com as filhas do grupo, não. Eu não sou chavalho, de nosso cavaleiro, pra abusar do seu cavalo, tem que ser.